Olha só, meus amigos, mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu. Você que assistiu lá outros vídeos, apanhando arroz e agora torrando arroz. É, mas vamos torrar aqui um pouco de arroz aqui. É o famoso arroz torrado que antigamente era na panela e ultimamente só se torra nos fornos, porque torra logo a grande quantidade. Só que o seu João disse que não tem o sabor daquele mesmo que é torrado na panela. Tem não, né? Um disse que tem, outro disse que não tem. Tirar aquela gomazinha do arroz, né? Hein? Dá sim, eu falo. Seu João. Seu João Lira. Até que dá feito seu João Lira na sua roça, na sua. Tá longe de cá por causa do barulho do forno, não é mais pra cá. Ou seja, mais um vídeo aqui com Zé Maria e seu João Lira está por aqui também, quer falar um pouco da vida passada. Como é que era a vida passada? Olha, Francisco, na vida passada, no meu tempo dos meus 12 anos, comecei a trabalhar, a gente arroz desse jeito que então, era na panela, e na hora que estava amadurecendo, a gente chamava arroz ligeiro, já estava cortando aquelas pontinhas de arroz. A coisa era tão difícil, meu amigo, que a Bernadona chegava na casa, a gente descansava. Você sabe o que é a Bernadona? A grande fome? A grande fome. A coisa era difícil, naquele tempo não tinha ajuda de governo, não. Aí sempre eu vejo, sempre as pessoas que teima comigo, disse o presidente Lula veio para botar o pessoal para pedir. Mas não foi, a pena é o incentivo que ele deu, muito bom. Porque você deixou, deu 100, até que deu 100, não estava mais se achando de era de 30 e de 50, pra... não. O que vai ficar é acabando aqueles 100, ou aqueles 600, 700. Que não acaba que ele fica nas costas do pai e da mãe, aposentado. Isso é o que está acontecendo. Do avô, da avó. Da avó. Tanto homem novo e tanta terra boa que tem, e resto bom, ninguém produz. Só comprando carne e veneno. É porque se a pessoa ganhou 100 reais, ele arranjar 30 ali, mais 20 ali, já é 150. Aí é o contrário, fica só pelos 100, vai comendo todinho e acabou. E é aquela coisa, é bem aplicado e mal aplicado, faz tanto a mulher como o homem. Porque se dando uma bebê dele, tanto a mãe como o pai. E não produz nada, isso acaba tudo em nada. Você acha que está precisando mais gente a produzir, né? Arroz, milho, feijão? Está faltando, nós só temos um quarto de gente que estamos produzindo. Que é você, o Zé Maria aqui, outros mais. É, o de 30, 60, 70. O de 30, 25, 16 não quer roça, não. Sei, o 16. Só quer bagunçar o bagulho. O 16 anos de idade só quer comer o bagulho, né? O arroz, o feijão. A gente produz. O bagulho eu quero falar para você. É. É o dinheiro, não quero mais. É, tem que fazer que nem seu João aqui, o Zé Maria, que plantaram em grandes roças e planta gigilim, planta arroz, planta milho, feijão. Abóbora. Você tem muita abóbora? Tem? É uma coisa, você sabe por que não está dando melancia? Sim. Tem machixe, tem abóbora. Sim. Vem, patrão. Esse aí é Aí o problema é o veneno chamado arte, que tem um DVD, mas nós tivéssemos uma arte, né? Sei. Você faz sua roça bem aqui de banda, usa aqui o ratinho de galho, aqui no meio. Aí você bota o veneno pro lado ali, usa meio pro lado de cá, aí ali não vai dar mais nada. Só dá milho, arroz e capim naquela terra. Aquela bomba, você vai botar aquele remédio e não presta para guardar um cantinho de melancia, um cavaco e agora você não dá mesmo. Pronto. Você sabia disso? Sabia. Você veio já também? Já. Ah, é? Tudo bem? Tudo bem. Deixa eu ver como é que tá o pai de olho. É, tá. Tá beleza, Maria. Aqui, ó. Ali a Márcia tá assistindo aqui de bastidores o torramento do arroz. Esse arroz é tudo para o consumo mesmo, né, Zé Maria?
Ah, para São Tomo. Ah, certo. Dizer, mas eu queria saber de uma coisa. Dá para você me arrumar dois tipos para mim na barra do dado? Na barra do dado? Não é que dá sem eu pagar e não mexer com nada aí hoje. Sei. Mas o dado não mora aqui. Eu que sou dado, quer receber dado. É. Então não já mudou de João para dado. Foi. Eu recebo. Eu já tô... Você vai pegar ali um cadastro. Eu vou dar. Sei. Vou botar fogo nesse poço, não tem informação, nada. Dá comer? É lá, botar fogo, não tá tanto fogo ali dentro. Você acha que tá fraco o fogo? Tá. É bom que tá pipocando, nós comer, porque nós botamos pra pegar o fogo. Mas é, Maria, daqui tu já manda logo pilar logo ali, né? Eu vou lá. Quentinho, né, na hora. Quentinho, com o quentinho. Sei. Aí, ó. Aí tá pra logo nós comer. Uma... Olha, Francisco, isso aí com uma galinhazinha boa, uma frangazinha. Rapaz, isso é bom, o cabote. É, tudo isso. Tudo isso é do bom. Imagina, não é mais. Ou seja, aqui na Casa de Farinhada, que é de um projeto que vocês ganharam do ex-prefeito Esperantino Zé Ivaldo, foi isso? Certo. Isso há mais de 20 anos. Mais de 30 anos, né? Não, mais de 20 anos. É. Isso aqui, por aqui, temos. Isso aqui é bom demais. Aqui só que não tem aqui, quando vocês vêm fazer a farinhada, é a canela para tirar bom. Mas coxa assim para fazer na hora de uma chuva, tem que sempre colocar debaixo, que é muito bom. Aqui água tem encanada aqui. E um espaço bem grande aqui. E a gente só paga uma taxazinha. Nós só paga 5 quilos por arranca, tá entendendo? Ah, é pago para associação, né? Associação, que é para ter um aceito, um foi um projeto mais em nome da associação, né? Associação. Ah, entendi. Porque se todos fizerem a produção afarinhada, não deixar nada. Quando desmantelar uma frente, desmantelar uma coisa. Quem paga o talão de luz? A... Sim, que é ali, que é parte igual, a gente paga a taxa aqui. A gente paga R$10 por arranca. É muito barato, né? Quem paga é a associação, não é o dono da farinhada, não é a trabalheira, não. Sei, aí você é um dos fundadores aqui da associação, né? É, naquele tempo a gente trabalha aqui, como agora não estou mais fazendo mandioca, porque está se acabando a força, a região, tudo em conta. Cadê você não tirou a safra da Cajaimbu esse ano, não? Não deu, deu muito Cajaimbu na sequência, lá pra cá não deu mais, não. Fala logo, coisinho. Ora mais, acho que é em dois anos que ela dá... Ela, pra aquela ave... Quando ela bota um tiquinho, deu no tonel, é mais... É, já pode esperar que... É verdade, já pode esperar que é menos. Zé Maria, é a previsão de quantas cargas de arroz? Aonde? Na tua roça. Quanto é meu? Lá, que eu arrumei. Rapaz, eu tô fazendo minha... 40 cargas. Sei. Isso que eu tinha que roubar na roça, ver lá as abóbora e o milho, colher a abóbora lá. Amanhã, obrigado. Amanhã? Tá, vai ser. Ah, é? Na pergunta que tem, mas... Pois é, mas amanhã dá certo? Dá. Mostrar aquela produção lá de milho, quer dizer, a safra do milho. Tem as abóboras que tu já tirou de lá uma colheita, não foi isso? Onde eu deixo lá. Sei, mas lá tem lá, né? Tem. Eu quero trazer pelo menos 80, tem como? Não, mas isso dá, né? Tem de milho. Né? É. Aí tu ia assim, Zé Maria, já trouxe de lá 120. Zé Maria, aqui é quase questão de dia namorado. Ah, é? Hoje é 12 de junho, dia dos casados, né? Dos casamentos, quem tem suas esposas, amar muito bem, que felicidade para todos os dois e os outros que também. É, né? É verdade. Dia 12 de junho. Você quer mandar aqui um alô para sua namorada, Joaquim? Alô? É. Onde ela se encontrar. Mas ela tá morando aonde agora? Pois é, ela vai mandar aqui um alô pra ver se ela aparece. Tem que fazer um juramento, que ele tinha pra ele arrumar e pegar no palco do Pantone aí, que é minha mulher. Ei, Sergão. O casamento dele. Sergão. Tá com três anos, veio um aí que trabalha com o meu poder. Queria pintar e não... A coragem não deu, ela voltou. Queria o quê? Aí acabou pra... Aí dá pra essa mulher chamar ela tá com o cabra. O cabra frango. É, né? É, porque quando... E é pra gente quem gosta, não come, quem dizer que é duro, rapinho. Não, vai chamar aquele bunda mole, que é o galeto velho. Já que tá fazendo os análises, né?
tem medo de comer uma mulher, amor? Tá com coragem? É, tá aqui. Joaquim tem coragem até demais. A quadra não chegou, foi a hora, né, Joaquim? Joaquim que planta os quintal de melancia, milho, arroz. Tem que derrubar qualquer coisa, tem que causar mesmo. Planta mais pouco, mais pouco. O arroz ele não tem amadurecer. Gostou, gente? Mas tem arroz verde na roça? Tem? Tem. Ah, ótimo. Tem também que coloca pra tirar e render com um índio. Pé com demais. Aham. Bota fogo, rapaz. Fala, rapaz, lá. Não, é bom que não tá com maçã gritando. É. Olha, menino. Aí queima tudo. Dando a marcha. Casamento é bom e é ruim. Rapaz, eu tinha uma família de Cheirou. É, torrar todinho. Tem um forno aqui. E aí guarda ele, se não for consumir agora, guarda ele nas garrafas PET. Bem tapadinho, ele conserva o sabor, viu? Nós fomos jogar na jogaria lá, caiu o patrão, aí tá aqui, tá lá. A gente é só lenda, a gente é só a história. Tem mim que mora com aquela menina ali do Rio, meu nome é... Esse que era Valente, né? Não, não. Você acredita nisso? Nem tanto, né? A pensava que era verdade, né? Não, pra quem não conhece ele aqui, vai achar que não é que ele contar é verdade mesmo. Olha, gente, que são dois fornos. E aí, para as grandes farinhadas aqui, não é problema. Dois fornos. Mostrar aqui mais ao redor aqui do projeto aqui. Olha só, fuga aqui por trás. É um projeto muito bom aqui sobre as farinhadas. Aqui no período de julho e agosto, fazem grandes farinhadas. Muitas pessoas vêm... São sócios aqui, talvez. A maioria deve ser os sócios. Mesmo se não for, talvez pague uma taxazinha aí. E aí, através da associação, eles conseguiram essa casa de farinhada já há alguns anos e ela é toda equipada. Agora, nem todos, como é que chama, as máquinas que estão funcionando. Tem essa daqui, tem duas carroças. E, enfim. E é isso aí, Zé Maria. Pois é, mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu, aqui com o Zé Maria. TV Cultural Chico Museu, com Zé Maria, que está torrando aqui o arroz para comer aí caladinho, em casa, tranquilamente, juntamente com a família. E aí, quem sabe, até guardar alguns litros para os velhos amigos, né? É, com os amigos também, hein? Vinha passear, assistir o nosso vídeo. Tem aquele famoso arroz torrado assim, na hora. É, eu pelar ele, vou botar num litro de focão. É bom. Que ele não perde o gosto. É, deve durar um, dois meses, talvez. E aí empurra mais lenha, né? Ele foi
cerrado, né? E aí muito em breve vamos lá na roça do Zé Maria, mostrar lá a roça de milho e trazer lá uma abóbora. Vamos. E com certeza... Isso, e com certeza essas abóboras de... O legume ele depende muito do tipo da terra. Por exemplo, a mesma abóbora que você planta nessa terra aqui, e você leva a semente e planta no barro vermelho, até o sabor da abóbora é diferente, não é isso, Zé Maria? A famosa abóbora do barro vermelho, ela tem mais, sei lá, ela fica mais adocicada, mais forte. Da terra de areia, ela é mais fraca. Fica aquela abóbora salobra, assim, aguada, impressionante como isso tem a ver com a terra. Mas vem da terra mesmo, então? A terra mais forte, mais fraca, é... Com certeza. E assim também vale para o feijão, para o milho. Parece que o milho, o feijão, quando é cultivado na terra preta, não, o barro vermelho, parece que tem mais sustância, né? É. E é isso aí, Zé Maria. Depois continue torrando o arroz, depois vai pilar e depois, em algum momento, a gente come um pouquinho dele por aí, viu? Mostrar aqui a vida rural passando. Olha aí. Já vai buscar, já vai lá para começar... Fazer a entrega do menino. Fazer a entrega. Valeu, deixar aqui um abraço para as pessoas que lhe acompanham e lhe assistem. Pois, tchauzinho, muito obrigado que assiste nós. Vamos assistir, dar um like com nós aqui no canal. Continuar assistindo e fortalecendo o canal, né, Zé Maria? Fortalecendo o canal. E aí, conforme você viu lá o outro vídeo, apanhando o arroz, uma festa inteira. Bastante gente lá na roça. Pronto, e agora torrando o arroz, depois comendo. Torrando arroz, depois a gente vai comer com galinha caipira e vai dar certo. Lembrando que parte desse arroz ele vai ser guardado porque é a semente para o próximo ano de novo. Já está guardado da semente. Olha aí. É. E tem toda uma história. Aqui, né? Certo. Já está guardado. E aí o que sobrar é para comer. É, verdade. E assim não comprar arroz tão cedo, não é isso? Estava com entrar por 3 anos que eu não comprava. Vai agora, passar mais 3 anos sem comprar, né? Com certeza, que ainda tem 20 sacos de arroz aí lá. A gente já vai empurrar no tempo. Sei, sei. Pois tá certo, meus amigos. Se inscreva aqui no canal. Deixe seu gostei, compartilhe com seus amigos. E aqui a rotina é o dia a dia da roça, do povo da roça. Dos nordestinos que lutam e que produzem o alimento. Até o próximo vídeo. Tchau. É aqui com a Márcia dos Bastidores TV Cultural Chico Museu. De vez em quando tem vídeo, mais vídeo. Com certeza. E agora o Zé Maria vai continuar ali essa luta juntamente com o seu Joaquim, seu irmão. E ouvindo ali o passado do seu João Lira, viu? Seu João ali tem coisa. Tem história. Tem história. Cada um mais arrepiante do que a outra. Ainda bem que ele diz que depois... Ele diz depois que tudo é mentira mesmo, né? Porque tá lá comemorando lá. Agora vai lá, até o próximo vídeo. Tchau. Valeu. Valeu.